Bem, gente, me encontro aqui no On Business, essa estrutura fantástica aqui, arquitetônica, aqui na Rádio Gabalha, onde o Banco Bom Sucesso hoje emplaca exatamente a sua nova sede e também inaugurando um novo ciclo. Paulo Henrique Pentanha Guimarães, parabéns, parabéns para o grupo. Eu queria que você situasse aqui o meu telespectador, o que passa aqui hoje. Eu sei que tem palestra, eu sei que tem cliente, eu sei que tem história. Na verdade, Paulo, eu diria para você que nós estamos vivendo um momento de renovação. Eu acredito que as empresas, como as pessoas, elas têm que se reciclar, têm que se renovar, porque correm o risco de ficarem obsoletas. E o banco está passando por esse momento. A gente, em 2014, a gente percebeu que não dava para conseguir, para continuar seguindo sozinhos no crédito consignado. Mas se nós aliássemos a nossa expertise com a força financeira de um banco de tamanho mundial, eu acho que a gente poderia ir muito longe. Então nós fizemos uma parceria com o Banco Santander e criamos o Banco Olé Consignado. Esse banco está atingindo hoje uma cifra de quase 7 bilhões de reais de ativos de crédito consignado. Então, acho que isso foi uma vitória. A partir de 2015, nós começamos todo um processo de renovação. Nós contratamos uma nova equipe de câmbio, que nós estamos ganhando terreno cada vez mais nesse segmento de mercado. Nós investimos muito em tecnologia de informação e entramos no setor de meios de pagamento. Fizemos uma parceria com uma grande empresa multinacional especializada em comércio eletrônico. E nós agora vamos colocar, o nosso grande desafio é colocar a nossa plataforma comercial, a nossa plataforma em pé a partir de 2017. Nós vamos também criar uma plataforma digital, onde a nossa intenção é conquistar centenas de milhares de clientes, e assim o banco vai se renovando, e eu acredito que daqui a um tempo nós vamos nos encontrar novamente para contar como nós estamos reescrevendo a nossa história ao longo de todos esses anos. Se preparando para um novo ciclo, que ciclo que é esse? Bom, lá se foram 24 anos, né? Agora nós estamos iniciando o nosso 25º aniversário. Nós estamos comemorando 24 anos e estamos iniciando o nosso ciclo de 25 anos de vida. Tá. E hoje começa aqui, você recebe clientes, parceiros, testemunha desse case de sucesso e traz uma pessoa muito especial hoje aí, para, como palestrante. Quem que é ele? Na verdade, nós estamos aqui recebendo os nossos clientes, os nossos parceiros, e trouxemos para fazer uma palestra sobre o futuro que deve acontecer na política, na economia brasileira, que é o Luiz Paulo Rosenberg, que é um palestrante a nível nacional, quer dizer, ele é fantástico. Bem, os que estão presentes aqui vão ter a oportunidade de presenciar e de ver. Parabéns para você, para todo o grupo aí, e muito boa obrigado. Festa aí também. Obrigado, obrigado. Obrigado. Valeu, valeu. Gabriel Pentanha Guimarães, prazer, parabéns aí, parabéns pelo grupo. Eu queria que você passasse para o meu telespectador as vésperas do início das comemorações aí dos 25 anos do grupo, falar um pouquinho da solidez exatamente do grupo e qual é a pauta hoje, qual é o norte de vocês. Bom, o Bom Sucesso vem se posicionando e com o objetivo de ser o melhor parceiro para os nossos clientes, tanto na área de giro, onde ele pode desenvolver operações sustentadas em cima de empréstimo para capitalização, com operações estruturadas, como na área de gestão de recursos, gestão de ativos. Essa palestra hoje do Rosenberg, ela vem no intuito de ilustrar um pouco o que está acontecendo e quais são as perspectivas econômicas para o Brasil. Acho que o Brasil virou uma página muito difícil, da maior crise dessa história toda. O Bom Sucesso conseguiu atravessar esse período todo de uma forma muito boa, muito bem, capitalizado, bastante líquido, né, com alavancagem pequena e pronto para exatamente agora que o mercado vai oferecer essa oportunidade macroeconômica melhor para a economia.
ele está pronto para preparar e começar a alçar um voo maior, ou seja, começar um processo de alavancagem mais saudável nesse momento. A solidez do grupo também é uma garantia aí nesses tempos conturbados, verdade? Claro, o banco está mais sólido do que nunca. Um banco que passou por esse período todo, essa dificuldade econômica, com alavancagem baixa e uma liquidez extremada. Isso tudo foi o quê? Foi proposital. Foi uma coisa que nós plantamos, que nós desenvolvemos exatamente para ultrapassar esse período difícil da economia. Prazer, parabéns aí. Obrigadão. Depois de 20 anos na sede antiga, é uma inovação, é uma novidade, num prédio muito bacana, muito bem estruturado, que vai trazer muito conforto para os nossos clientes. E não deixa de ser a comprovação da evolução e do crescimento do Banco Bom Sucesso e do Grupo Bom Sucesso. Afinal de contas, a Asset é uma empresa recém-montada, tem 2 anos de vida, né? E é uma consolidação da consistência e da força do grupo financeiro, do braço financeiro do Grupo Bom Sucesso. Bem, nosso Rosenberg, figura, prazer tê-lo aqui, eu falar com você nessa festa aqui do nosso muito Banco Bom Sucesso. E independente do termômetro econômico político, primeiro, boas-vindas aí e parabéns pela solidez desse grupo, não é isso? Sem dúvida. A gente vem acompanhando o desempenho do Banco Bom Sucesso há muitos anos e você vê, foram poucos os bancos médios que conseguiram sobreviver no Brasil. Ele é de uma robustez realmente exemplar. O que você veio trazer, que mensagem você veio trazer hoje para o público aqui, que veio aqui hoje fazer esse brinde à nova sede do Banco Bom Sucesso? Bem, 2016 certamente vai passar para a história como um dos piores anos da nossa economia. Não só por ele ter sido muito ruim, mas por ser o terceiro ano consecutivo muito ruim. E o que houve nesse ano foi um descolamento entre o governo e a sociedade, de tal forma que, no governo Dilma, eles tentavam tomar medidas corretas, mas o descrédito era tal que nada funcionava. Então, essa troca veio num momento extremamente oportuno, nós estávamos indo bater com a cara no muro. Então, não dá para ter uma recuperação como a gente gostaria, de uns 3% de crescimento, o desemprego ainda está alto, ainda vai penetrar alto no começo do ano que vem. Mas ao longo de 2017, nós vamos ver melhorias em todas as áreas. Claro que começa com alimentação, roupa, esses artigos de valor mais baixo. Não vai passar por automóvel, porque realmente houve uma antecipação de consumo nesses últimos anos. Mas vai bater em eletrodomésticos. E na medida em que os juros caem, aí eles vão cair bastante, até o setor de construção civil vai voltar. Parabéns aí, valeu. Prazer.